Was it the voice? Was it the fire burning in me? Amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro canal, né? Aqui no meio da natureza. Gente, eu tô aqui na roça aqui dos amigos da gente, né? A gente veio ontem no sábado, hoje é domingo. Viemos ontem à noite. Nós saímos de lá umas 6 e pouco lá de casa, né? Já tava de noite. Aí assamos bastante carne ontem, o povo bebendo, né? Aí eu nem gravei pra vocês não. Nem se fosse possível eu não gravaria, né? Porque a gente bebendo, né, gente? Aí, né? Vou gravar um pouquinho aqui mostrando aqui pra vocês, né? A natureza bonita que tem aqui. Tem um rio lá embaixo, né? Os meninos estão lá brincando. E é isso, espero que vocês gostem, né? Como vocês estão vendo, as cigarras aí cantando. Não sei nem se vocês estão dando de me ouvir por conta das cigarras, né? Mas é isso, gente. Estou aqui na natureza aqui, né? E é isso. Espero que vocês gostem, tá bom? Se você gostar, não esqueça de se inscrever no canal. Se não for inscrito, deixe o seu like, tá bom? E ativa o sininho para receber todas as notificações toda vez que eu postar um vídeo novo, tá bom, gente? É isso. Vou mostrar mais aqui para vocês. Estou aqui embaixo de um pé de jabuticaba. Olha como tá carregado. Não dá para ver, peraí. Olha aqui, ó. Dá de ver melhor. Olha o tanto que tá carregado, viu, gente? Esse pé é bem alto, olha ali. Aqui embaixo. Né? Porque o pessoal já arrancaram os de baixo, então tem mais pouco. Lá para cima, ó. As gaias tá bem carregada mesmo. Vou mostrar a outra ali, ó. Aquele mais baixo ali, vou mostrar pra vocês. Olha só, gente. O tanto, né, de jabuticaba. Espera aí que aqui tá contra a luz. Aí não vai dar de ver direito. Olha aqui, gente, o tanto de jabuticaba. A primeira vez que eu vejo um pé de jabuticaba assim de pertinho, gente. Olha só o tanto. E é porque os pessoal já levou bastante, né, daqui. Eu até comi na casa da minha amiga, que ela levou daqui. Olha só. Tem muito, viu? Aí pra ali tem pé de banana, tem pé de acelora. E outros pés de fruta, né? Aqui tem pé de manga, ó. Não dá de ver, mas tem manga no pé, mas é verde ainda, não tem madura. Olha, ali tem uns pezinhos de banana. Esse aqui eu não sei o que é. Tem pé de limão.
Não sei se aqui é pé de limão, se é de laranja. Eu acho que é de laranja. Tem até laranjinha nova ali, ó. Olha aqui o pé de acelora. Ui! Ó, também tá bem carregado. Só que esse é daquela bem pequenininha. Tá vendo? Aqui fica contra a luz, aí fica... Olha só. Bastante acelora aqui também. Ui! Olha esse aqui, pequenininho. Pezinho. Também tá bem carregado, olha. Na roça é bom por isso, né, gente? Tem bastante farturas de tudo. Aqui eu acho que é outro pé de... Não, não sei o que é isso. Eu esqueci o nome. Aqui é muito lindo aqui, viu, gente? Olha, aqui é pé de tanja. Olha o tamanho das tanjas. Aqui... E esse pé de... E esse pé é bem pequeno, ó. Como você está vendo aí, ó. Ó o outro aqui. Esse aqui eu não sei de que é o pé. Não sei se é limão. Não sei, ó o tanto. Ó, gente, agora eu vou levar vocês lá pro rio ali embaixo, onde os meninos estão. A casa que nós estamos dormindo é essa. A gente vai embora hoje de tarde, eu acho. Ainda tem gente dormindo ainda. Eu dormi foi cedo ontem, que eu não gosto de farra, né? Aí os outros ficou bebendo e eu não bebo. Aí eu fui dormir com meus filhos, né? Ó, ali é a casa, tem uma escada que a gente desce. A gente vai por aqui também, vai por ali. Vou pegar a escada para mostrar para vocês. Vou primeiro por aqui. Bora, ué! Bora! Ó, por aqui também sai aqui numa parte do rio. Dentro do mato mesmo. Vou mostrar aqui um pouco daqui. Que eu não caí, né? Ó, aqui fica... Ó lá, como o rio tá grande. Tá um pouco seco, né? Porque aqui tá... Já tá no verão. Agora que tá começando a chuva de novo. Não dá nem de ver direito por conta das árvores na frente. Ó, puxei o zoom aqui pra vocês verem melhor. Agora eu vou subir aqui de novo, vou mostrar agora lá onde os meninos estão.
your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Olha lá onde tá os meninos, lá embaixo. Não sei se pode mostrar os meninos de cueca, que eles estão tomando banho de cueca. Vim mostrar um pouco daqui, que os meninos estão banhando ali. Olha lá, ó. Tá cheio de cueca porque tá seco, né? Mas pra ali, ó, tá bem limpinho pra vocês verem. A água bem limpinha. Ali é pedra, ó, aqueles pretos que vocês estão vendo ali. Bem legal aqui. Ali onde os meninos estão banhando é um pouco mais fundo. Ó, a água passando lá. Ó, tá vendo ali a parte que tá mais funda ali. Aqui tem um balanço. Tem uma mesa aqui. Um balanço ali, ó. E os meninos estão banhando ali. Lá está a Ana, com medo de entrar na água, que eu acho que essa água está bem fria, porque está de manhã. Ó, gente, essa parte aqui já é mais funda, para vocês verem que não dá de ver o fundo, né? Olha que água bonita. Eu sentei aqui no balanço pra mim ficar olhando os meninos que eu fui comer deles e ali pro fundo, né? Pra ficar de olho. Eu tô aqui sentada, balançando. Vamos ver o homem ali. Então, minha gente, aqui a gente já tava voltando pra casa, né? Depois que eu gravei lá pra vocês, não gravei mais nada. Aí tomei banho com meu marido lá no rio lá, e as crianças, e depois a gente veio embora. Aí não deu de eu gravar mais pra vocês, mas a próxima vez que eu for lá eu gravo mais pra vocês, tá bom? It's been a while.
Então, minha gente, finalizando o vídeo aqui com vocês, né? Hoje já é segunda-feira, ontem eu cheguei bem cansada, fui logo, fui deitar, dormir. Eu até agora tô com sono, nunca matei o sono. Aí, gente, eu gravei só um pouco lá pra vocês, mostrei lá o riacho lá, onde os meninos estavam tomando banho, né? Fiz um mini tour lá pelo. Lá na roça, né? Não mostrei a casa porque o pessoal tava lá ouvindo música, né? Com som alto, e eu não quis mostrar lá, não, né? E mostrei mesmo só por fora lá. A próxima vez que eu for lá, eu gravo mais para vocês, mostro os quartos, faço um tour pelos quartos que a gente dormiu, né? Um pouquinho lá, porque não quis gravar porque as pessoas tava lá dentro, né, ouvindo música e não quis mais gravar para vocês. Aí eu gravei mesmo só um pouco lá por fora mostrando para vocês. E depois disso eu fui dormir de novo, aí fui tomar banho no riacho mais do meu marido, já quase na hora da gente vir embora, né? Aí só saímos de lá, troquemos de roupa e viemos embora. Aí não gravei pra você, meu celular tava quase descarregado, né? Aí não gravei mais, só gravei a gente um pouquinho na estrada quando a gente tava vindo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Lá da roça, que eu gravei um pouquinho pra vocês. A próxima vez que eu for, eu gravo mais pra vocês, tá bom? E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like no vídeo, compartilhar. E também se inscrever se não, se for novo por aqui, tá bom? Ativa o sininho para receber todo o vídeo aqui quando eu soltar um vídeo novo cair para você aí, tá bom? E é isso, meus amores. Beijão, tchau, tchau e até o próximo vídeo.